Gente, boa tarde. Bem-vindos a mais um vlog. Desculpem, parei porque estava a acabar de mastigar umas nozes que eu. Umas nuts que eu meti à boca. Estou aqui no sofá, vocês viram. E assim, estou assim com esta cara também mais monguinha porque acabei de me deitar para descansar um bocadinho. Mas entretanto, vamos mostrar uns produtos terminados porque vai já lá no novo episódio da Havaí. E eu quero ver, portanto, pronto, estou aqui a tomar uma cevadinha, aquilo que a pessoa tem aqui. Então vou-vos pousar aqui. E vou-vos mostrar já alguns produtinhos terminados. Então, tenho aqui este produto que é um multi-usos para superfícies espelhadas e vidros do Continente. Eu na altura acho que devo ter pegado errado, deduzi que fosse Ajax ou limpa-vidros, pronto. Então, se este, ele dava para vidros e dava na mesma para as superfícies espelhadas, eu continuo a dizer, eu não devo saber limpar vidros, gente, porque isto é impressionante. Ou é os vidros cá de casa, sou-vos sincera. Eles não ficam limpos, eu limpo, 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 limpo e relimpo, eles não ficam. E assim, gente, eu já limpo vidros há muito tempo. Eu já ajudo a minha mãe nas limpezas de casa, posso dizer, tipo, desde os 10 anos, portanto. Obviamente que não é por não saber limpar vidros, porque eu limpo lá embaixo e eles ficam limpos. Mas aqui em casa, eu acho mesmo que já é da casa, pronto, a nossa casa é alugada, e os vidros são bem antigos, mesmo a zona do silicone à volta do vidro está caótica, pronto. Pronto, a casa é antiga e eu acho que já começa a ser isso, porque já é de uma pessoa, porque eu limpo e as coisas parece que não ficam bem. É impressionante. Mas pronto, comprei e sim, usei e gostei mesmo, mais vezes utilizava para, como ele diz, me limpar superfícies, mesmo que não fossem espelhadas, mas assim, e fazia um bom resultado e um cheirinho agradável. Depois, papel higiênico, no caso, este é do Lidl, do reciclável. É papel higiênico reciclado, não há nada a dizer. Terminei outro gel banho destes, que é os que eu tenho utilizado no momento. E daqui a pouco acabou. Gosto bastante, já vos disse assim essas vezes, e ele é barato para mim. Portanto, enquanto eu encontrar. Ui, que já fiz as neiras. Enquanto que eu encontrar e que para mim ele continuar assim acessível, faz todo sentido. Depois, mais um, penso eu, detergente deste aqui. Gosto muito, muito deste aqui da Aloe Vera, da W5 do Lidl. É mesmo muito bom. Depois, aqui na onda das limpezas, terminei o vinagre de limpeza, este aqui, e ando tempo para comprar, já para há 2 semanas que terminei. Não encontro, no Lidl não tem, no Intermarché não encontrei. Eu não tenho ido nem ao Pingo Doce nem ao Continente, então tem sido um bocado complicado para encontrar. Depois, tenho aqui estas compressas de Pingo Doce. Isto durou-me, gente, imenso tempo, mas mesmo imenso, porque eu comprei isto já foi há um ano. À vontade, gente, à vontade. E eu uso para me desmaquilhar muitas vezes, mas como já vos disse, eu não utilizo uma para desmaquilhagem deito fora, não. Utilizo uma, depois lavo, deixo secar, volto a utilizar. Então, uma dá-me para 3, 4 vezes, depende um bocadinho também da quantidade de maquilhagem que tira e do estado em que fica. Mas gosto imenso, super prático. Depois, mais um produto terminado deste aqui de baunilha, que é o habitual, vocês já viram. Dos mais baratinhos, custa 1 euro e para mim está top. E agora, está aqui. Não é bem terminado, mas está a uso. E entretanto, eu terminei o outro, não é? Estes oleozinhos, portanto, ele está a uso. Tirei foi a caixinha fora deste cheirinho, que é o meu preferido para esta altura. E agora, na onda da beleza, tenho terminados um amaciador destes e o shampoo também está mesmo no finzinho. Mas pronto, ainda tenho um bocadinho, então não vou utilizar. Dos meus preferidos e este aqui. Entretanto, ainda não arranjei outro deste que tem estado esgotado no meu Lidl. Depois também dois terminados, dois desodorizantes. Este aqui eu gostei bastante, mas senti que no final, não sei, parece que já não fazia tanto efeito. Pelo menos era o que eu senti, que é o da Fá. Eu comprei nas lojas do Euro, também super baratinhos. E este aqui vocês já sabem que eu gosto dele no inverno ou então se for para utilizar na outra altura que foi. Quando eu utilizei é somente para utilizar à noite, porque ele não fica muito muito tempo no cheiro. E depois, por fim, dois produtinhos de maquilhagem que eu terminei. Um foi este primer aqui. Ele ainda tem um niquinho, mas eu já descartei porque já passou a altura. Então, vou fazer isto, vou tentar descartar alguns produtos de maquilhagem.
Tenho ali até uma base também que estou a usar, usar, usar para ela acabar. E este kit aqui de sobrancelhas, ele já só tinha mesmo um bocadinho, eu comprei outro, então este já estava aberto há bastante tempo, vai fora. E foi isto, gente. Foram estes produtinhos terminados. Espero que vocês tenham gostado de ver, foram só alguns. E deixem as vossas opiniões e os vossos preferidos em baixo. E é isso, gente. Agora eu vou então deitar-me aqui no sofá a ver a série e nós falamos mais logo, ok? Tchau, tchau. Até já! Olá, boa tarde, boa noite. São 7 da noite praticamente. Deixa-me dar um golpe no meu chazinho, que eu fiz um chazinho aqui enquanto estava a ler. Estou ali a ler aquele livro, já vos mostro. E sou muito orgulhosa de mim própria, porque este já vou para o quarto livro este ano. Este ano consideramos este ano a partir de abril, que foi quando eu comecei a comprar livros. E gente, eu já vos disse, eu tenho leitura muito, muito lenta. Portanto, quem daí for do time que lê livros, não goze, ok? Eu sei que vocês são do time de ler livros, vocês não vão gozar com as pessoas que leem pouco, não. Vou ficar contentes por elas pelo menos lerem essa pouca quantidade que seja, né? Mas pronto, hoje estive por casa, vocês viram, eu já falei com vocês, né? De manhã estive a arrumar, depois ao início da tarde também terminei, entretanto, por volta das duas, acabei de arrumar aqui as partes principais. Então, um bocadinho para o sofá, estive a ver a série que vos disse. Depois dessa série, eu adormeci um bocadinho, sou sincera. Tipo, não é adormecer, tipo, passei assim pelas brasas. Que eu estava desperta, entretanto, recebi uma chamada do meu pai. Fui apanhar umas roupas, tomei o banho, fiz outras coisas. Estive a falar com a mamãe, teve-me a desmarcar uma situação porque a filha vai ter que ficar em casa porque houve um caso na turma. Olhem, essas coisas assim. Que são aborrecidas, mas que nós temos que tratar. Eu tenho os meus pais em casa, preciso saber perfeitamente disso. E ainda estou à espera, a ver se eu não tenho que ficar, porque isto nunca se sabe. Isto é bué confuso. Mas eu mais para a frente faço um vídeo a falar sobre isto, quando eu já tiver um bocadinho mais de informações. Mas enfim, é uma chatice, sabem? E nem sempre, ok, eu com esta situação percebi que nem sempre é, digamos, com um comportamento de risco, porque. Eu vou-vos dar um exemplo. Se eu calhar de ter um miúdo na minha terapia, porque depois depende do dia em que é o contacto, obviamente. Mas se eu tiver um miúdo que tenha Covid e que esteja na minha terapia, eu tenho que ficar em casa e eu estou a usar máscaras, desinfetamos as mãos e tentamos manter. E tivemos boas adaptações, sabem? Mas só o facto de ser num sítio fechado, se for no caso de um miúdo que eu dei em sala, porque se eu, por exemplo, no picadeiro é diferente, porque aquilo é quase meio aberto, meio ambiente, meio aberto, whatever, vocês perceberam. Mas se assim for, eu praticamente tenho que ficar e estou a ter os cuidados. E estou a trabalhar e estou a lutar para o desenvolvimento, portanto, não é um comportamento de risco e mesmo assim estão a perceber. Pronto, enfim, é uma chatice isto tudo, mas lá está, eu depois, quando, se tudo correr bem, daqui uma semaninha já deve estar tudo resolvido das situações que eu já partilhei com vocês, que começou com a minha avó, e eu depois falo com vocês e explico-vos e partilho das coisas boas, como das coisas que eu acho que funcionaram mal, mais para a frente. Acho que seria um vídeo giro para fazer o género do vídeo que a Kátia fez no carro. Mas pronto, eu agora vou. Ver o meu telemóvel, falar com o Bé para saber se ele já vem ou não para fazer o jantar. E é isso, gente, basicamente que se passa para saber. O livro que eu estou a ler, para quem tiver curiosidade, é A Criança como Recurso Terapêutico e é este aqui. Comecei, não hoje, mas comecei, li só um bocadinho estes dias e pronto, ainda vou aqui. E parei agora para falar com vocês, podia ter lido este tempinho, mas pronto, estas coisas. Agora nós provavelmente falamos amanhã e espero eu, quando for trabalhar, porque eu já tenho que ter tudo em princípio, porque eu nunca sei. A qualquer momento uma pessoa pode receber uma mensagem e dizer, olha, tens que ficar em isolamento. Bom dia, tudo bem com vocês? Então, são 11 da manhã. Hoje eu acabei mais cedo, como disse, ontem eu tive uma desmarcação, só estava agora a acabar, ainda tinha que fazer estas coisas que fui fazer. Portanto, eu saí do trabalho, fui fazer umas compras ao Inter mais cedo que tenho aqui em frente para deixar ali nos meus pais, porque né, eles não podem sair de casa. Então é isso. O meu pai é do negativo, eu acho que já vos tinha dito, já não sei, porque eu disse que depois vou falar disto, por isso.
estamos todos mais descansados, mas pronto, então vou lá levar estas coisas e depois, lá está, faço aquele vídeo que disse. Então, o que é que eu tenho aqui mais a dizer? Estava uma confusão, sinceramente estava. Eu já, por exemplo, a semana passada, não é, que as coisas fechavam para mim a uma, eu só fui no domingo às compras, porque tomava o pequeno almoço lá e depois ia lá dentro. No sábado não fui e hoje realmente estava uma confusão e as pessoas não têm a sério. Eu, gente, eu passo, por exemplo, aqui no Intermarché, não sei se é igual em todo lado, se para as vossas zonas é igual, mas aqui nos Intermarché, tanto no, na minha terra como este que eu fui agora, tem tipo o género de uma televisão assim, aqui em primeiro lugar é só um bocadinho mal porque ela está pendurada em cima, mas pronto, acho muito melhor o estilo do Lidl porque é muito mais visível, mas pronto, tem uma televisãozinha. Mas as pessoas não entendem que a numeração da lotação máxima é a partir do momento que entram pelas portas de entrada do supermercado e não dentro do Intermarché de Itacujo. Então as pessoas têm o raio da mania, ai eu vou-vos dizer, eu passo-me tipo esta burrice das pessoas, ai eu só vou ao Euromilhões ou só vou à lavandaria, tipo, e estás lá dentro, o espaço que eu saiba é todo fechado. Não é só o que está. Olha, enfim. Mas pronto, fui lá fazer umas compritas para eles e vou agora então deixá-los de voo para casa. Né? Porque a partir da 1 da tarde não se pode sair. A minha mãe faz anos amanhã e eu tenho a prenda dela, que é fraquinha, sinceramente, este ano a prenda de anos é fraquinha, mas isto realmente está mal. Eu tenho evitado ir assim a lojas e tudo. Então não comprei assim nada muito especial, mas pronto, é o mínimo e isso é que importa. Mas também tenho que ver com o meu pai, porque o meu pai não pode sair de casa. E então disse, ele tem que ver, e depois tens que ver, mas isto eu não vou ir ao shopping, porque isto agora não dá para, como é óbvio, nem eu quero ir para o shopping, que se grande eu a evitar ir para o shopping para, mas pronto. Enfim, eu comprei em lojas que vocês viram assim mais de rua. E vou ver se amanhã vejo alguma coisa para ele levar, mas tenho que falar com ele, quero ver também um bocadinho o que é que ele diz. Estou aqui no sofá, porque já é de noite lá fora, são 6 menos pouco. Eu hoje não vos disse nada porque a minha mãe faz anos, hoje é 22, então de manhã fiz uma correria para comprar coisas que lhes faltavam para levar aos meus pais, entre comprar um bolinho para cantar os parabéns à minha mãe, fazer chamada para a minha irmã, porque ela não está cá, ficou em Aveiro por causa desta situação toda dos meus pais estarem em isolamento, ela ficou logo lá em baixo para ser mais prático. Para isso, olhem, não está a ser muito fácil, pronto, e o que é que eu tinha mais para dizer? Que eu não sei, gente, já me perdi, pronto, então tive de voltar essas coisas lá em baixo para irmos para cima, porque estamos em confinamento aqui, lavei o carro e depois da hora de lanche é que vim para aqui para sofá um bocadinho, estou a ver um filme e daqui a nada vou tomar uma banhoca e é isso, gente, basicamente que se passa. Eu vou terminar por aqui o vlog porque eu estou com um problema no cartão, ele está com pouco espaço, nem está a funcionar, já nem sei, e não tenho tido a oportunidade de ir a outras lojas para poder comprar, então pronto, literalmente vamos com o que temos, que são tipo 14 minutos, mais ou menos 15, que podemos fazer vídeo. E é isso, gente, fiquem bem, deixem o vosso feedback aqui em baixo dos produtinhos terminados, da receita da tarde, deixem aqui o vosso apoio e nós vemos no próximo vlog ou vídeo, provavelmente vlog, porque gravar vídeo sentada tem sido algo pouco comum por cá nos últimos tempos, mas é isso, beijinhos, fiquem bem, espero que tenham gostado.